bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here. The world. Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. O vídeo de hoje é um vlog na praia, que nem vocês estão vendo aqui, tá? Minha irmã. Marco. Oi, gente, oi. Meu namorado, enfim. Vamos mostrar o nosso dia hoje pra vocês, né? Talvez o som fique um pouco baixo, mas acho que tá bom, né? Bom, gente, como no... eu contei um. Quer dizer. O segundo vídeo do meu canal que foi contando a história de como eu. Não contando assim a história toda, mas como eu conheci meu namorado e tal. Hoje eu vim trazer ele aqui pra vocês poderem conhecer ele. E ele falar alguma coisa e tal, e dizer como foi que ele me conheceu, porque eu contei minha versão. Agora ele vai contar a dele. Pode falar. Sim, oi, gente. Sim, bom, gente, ele tá um pouco nervoso porque ele não gosta. Eu nunca fiz vídeo desse jeito, gravando. É porque... Sim, só uma vez. Sim, porque é bom. Uma vez, eu conto isso depois. Sim, ele não gosta muito de gravar. Sim, mas... eu conto depois que aconteceu e. Então, começamos como... Não, como eu disse no vídeo, no primeiro vídeo, né, que eu contei a história. Foi pelo Facebook, né? Sim, foi pelo Facebook, mas... Teve aquele outro aplicativo. Sim, teve um outro aplicativo, foi assim. Teve esse aplicativo e eu baixei esse aplicativo. E... eu não sei, um dia eu achei. Aí, sendo que eu já não estava mais usando esse aplicativo, porque sim, eu só baixei mais para aprender idioma, inglês, né? Porque eu sempre gostei. E foi por isso que ele viu o perfil e foi no Facebook me procurar. Sim, foi assim. Foi assim, eu só tinha nome, se você é linense, né? E tinha uma foto. Essa foto desapareceu depois. Eu acho que você apagou. Não, porque assim, quando eu saí desse aplicativo, eu apaguei a foto, né? Só que eu acho que demorou um tempo pra foto poder sair. Aí depois a foto saiu. Aí foi por isso que você não conseguiu mais ver minha foto. Mas eu tentei alguma coisa. Eu entrei no Facebook. E colocou o nome. Colocou seu nome. Só que tem muitas Elineide. Só que tem muitas Elineide. Mas eu esperava que... você tem a mesma foto no perfil do Facebook como nesse aplicativo. Eu nem lembro, tinha. Tinha sim. Tinha sim, com uma camisa branca. Sim. E sim, com seus cachos, né? Mas, gente, demorou muito tempo. Eu acho que demorou mais que uma hora que. Mais que uma hora que é pouco, sabe por quê? Ia demorar mais que você, mais que uma hora, por exemplo, dias. Aí sim, no caso ia ser mais demorado. E depois de uma hora, eu acho. Sim, não lembro mais exatamente, mas foi muito tempo. Ele pegou e sim, mandou um convite pra mim, né? Foi o primeiro convite ou foi mensagem? Foi mensagem, eu acho. Foi mensagem foi primeiro. Foi mensagem, sim. Primeiro foi mensagem. E talvez saia zoada de vento, porque a gente tá na praia. Mas eu acho que na hora de editar eu posso tirar essa zoada do vento. Foi isso. Ele mandou mensagem pra mim, no início eu não queria responder. Porque eu disse, eu não conheço. Eu vou responder uma pessoa que eu não conheço. Nesse momento, eu não estava conversando com ninguém nesse tempo, né? Com uma menina, sei lá, com uma menina do Brasil, né? Sim. Sim, eu não sei. Eu não esperei que você iria responder. Eu não esperei, porque vi que Eu mandei uma mensagem pra você e... Demorei muito tempo pra responder. Porque eu não conhecia, eu disse, eu vou responder logo não, não sei nem quem é, não sei o que quer. Aí eu acho que eu demorei uns 3 dias mais ou menos pra poder responder, mas depois eu respondi. Respondeu e meu coração tava acelerando nesse momento. Então foi essa a história toda agora, né, vocês já sabem. E agora ele aparecendo aqui no canal pra vocês.
pela primeira vez? Sim, pela Não, primeira. só uma foto. É, pela primeira vez, porque da outra vez não conta, porque da outra vez foi só uma foto, então agora é aparecendo. Falando português, depois. Quase dois anos. Mas menos que isso você já estava falando. Porque a gente se comunicava por mensagem em português. Antes no Facebook era em inglês, né? É, aqui é só um pouco. Isso foram só talvez 10 meses. Hã? Não foi muito. Quanto? 10 mensagens. Foi não. Foi pelo não. WhatsApp também. Um pouco no início. Aí depois Mas você depois, começou a falar. É, um não falar, só eu tinha que traduzir não, cada mas, vez. Não, mas era assim, porque antes eu não queria mais assim traduzir alguma palavra que eu não sim, sabia. Sim. Aí, mas. Eu tava traduzindo mensagens de você. Traduzindo a mensagem que eu quero mandar pra você. Sim. É, sei. Mas com o tempo. Aprendi. Eu aprendi. Sim. Eu aprendi. Depois eu continuo o blog. Eu quis contar só a história pra vocês. E é isso.